皆さん、こんにちは。いらっしゃいませ。パラケンカイウチパラケンダスのメオカナオダジャピンヤコロリーダエオソワビチです。ギンギンギラギラ。よろしくお願いします。セシャムイトベンウィンドウス。今日もあなたの心に散るマップ。Que bom que você veio assistir ao canal da Japinha Colorida mais um vídeo. Aproveita, faz comentário, dá like, compartilha este vídeo e fica à vontade para curtir e bora comigo! Pim! Pepsi Black 2 litros, preço R$6,99, refrigerante de cola de baixa caloria, sabor intenso, sem açúcares, o sabor é intenso mesmo sem calorias, nem açúcar, geladinho, é bem refrescante!